o cruzamento da Conselheiro Brotero. Ali tem um sapo ali, cara. Não tem como cobrir aquilo lá, não. Um sapo? É. O que é um sapo? É desenho de um sapo no, na coluna debaixo da viaduta. Sim. Ali. Conselheiro Brotero. Esquina que é Conselheiro Brotero. Antes de chegar no posto. Pode chegar, antes de chegar no posto. É, chegar no posto. Não tem como cobrir lá por outro desenho em cima, não? Ah, talvez. Você pode? Chegar lá ver. Tá. Tá velho aquele desenho? Tá de frente. O sapo tá... A foto de um sapo. Tá de frente para o outro lado da rua, desse lado. Uhum. Então é o Conselheiro Brotero, entendeu? Sim. Aí você vai ver assim nessa coluna, tem um sapo. Se você puder cobrir lá, eu vou dar um café depois. Porque, pô, já tem um sapo assim lá, né? É, e sapo depois... é macumbaria, né, cara? Você sabe, sapo é coisa negativa, né? E ficou lá um Led Zeppelin, um Bob Marley, uma coisa... Qualquer coisa, um Elvis Presley, qualquer coisa que não seja um sapo. Sapo cobra coisas sensacionais, né? Entendi. Muita baixaria, muito negativo, né? Uhum. Põe lá um cabeludo lá qualquer, pô, certo? Uma planta, uma coisa positiva, né? Uhum. Pode ser um desenho, sim, um desenho legal, né? Sim. Vamos ver, a gente vai chegar lá e ver. Beleza. Vou te agradecer pelas vezes que eu te ver. Eu moro no Conselheiro Brotero. Uhum. Garanto que 10 contos você ganha. Deixa eu ver. É, eu tô ligado, o cromo ele fica, né? Olha a boca aí. Deixa eu passar.
Devagar, tá devagar. Os oreados é foda, mano.